me descuidei quando cheguei na beirada. Dei-lhe uma resbalada e me fui inteiro pra dentro. É logo ali, é só ir meio reto, sabe? Daí tem umas curvas, só cuidar pra não se perder nas curvas, homem. Sim. Mas o que que você ia fazer lá essas horas, homem? Esquemas, homem. Esquemas, muitas muchachas lá, homem. Mas tenho duas, pra te contar. Duas? Né? Mate, boja, arrume uma pra mim, homem. Que doideira, pessoal, olha só. Vai cair, vai correr. Não fechou o círculo, falta fechar. Eu tô cansado da fazenda e de ver cara de boi. Eu vou pra onde a minha mulher foi. Caminhonetinha de vocês aí boa, né? Minha moto tem o motor modificado e ainda me pareou. Mas somos, nós andava na lenta. Hã? Andava na lenta. Sobrando motor pra ti. Quanto? A quanto? Por hora? É. 80 só? 80? Se a moto tava atrasada, vocês iam me pegar igual, né? Não, se tu para lá no fundo, lá nós vamos. Vocês não podem pegar na BR? Não, BR não. Daí tu entrou aqui, ó. Hã? Daí tu entrou aqui nessa rua aqui, já. E se eu tivesse seguido na BR? Daí não podia pegar. Só ia acompanhar. Deixa eu ficar de pé, não vou fugir de vocês, homem. Ficar de pé, pare de fazer, eu não vou fugir, vocês são ruins, né?